Entardecer com Cristo. Eu sou o pastor Elinho e estou aqui para trazer uma palavra de Deus que vá de encontro ao seu coração. E essa palavra se encontra no livro do profeta Jeremias, no capítulo 1, no verso 4 e 5. Assim veio a mim a palavra do Senhor, dizendo: antes que eu te formasse no ventre, eu te conheci. E antes que saísse da madre, te santifiquei. E às nações te dei por profeta. Louvado seja o nome de Deus. Amados, é Deus falando com você agora. É Deus tirando essa baixa estima de você. É Deus mostrando para você que você não é qualquer um, não. Você é um príncipe. Você é uma princesa. Essa palavra que Deus trouxe para Jeremias, para o profeta, é para nós hoje. É para nos julgar para cima nesses dias difíceis. Quantos filhos rebeldes hoje diz assim para os pais? Ah, eu não pedi para vir a esse mundo. Meus amados, nós não estamos aqui pela vontade do varão e nem da varoa, como diz a palavra. Nós estamos aqui pela vontade de Deus. Antes de você ser sonho da sua família, você é sonho de Deus. Deus sonhou com você desde quando você estava ali sendo formado. E a palavra de Deus diz que antes de você ser gerado, ele já te conhecia. Por quê? Porque ele é o Deus onisciente. Ele é o Deus onipresente. Ele é o Deus onipotente, todo poderoso. Foi ele que moldou você. Foi ele que fez você com a característica que você tem. Amém? Então se alegre. Se alegra, eu vou te dar uma boa notícia. Você é parecido com Deus. Você é feito à imagem e semelhança de Deus. Amém? Eu quero agora, aonde você estiver, que você repita essa palavra comigo. Vai fazer uma diferença na sua vida. Vamos lá? Eu não sou o que eu penso que eu sou. Eu não sou o que as pessoas dizem que eu sou. Eu sou o que Deus diz que eu sou. E eu sou filho, eu sou filha amada do Senhor, e é no Senhor que eu vou me alegrar, vou levantar a cabeça, porque o meu Deus cuida de mim. Amém? Que Deus te abençoe. Um abraço.